Meu nome é Luziana, Luli Brasil, e hoje eu vou falar sobre conta de banco aqui no Canadá. A gente pensa que tudo é diferente, tudo é uma maravilha, né? E não é assim. Eu fiz uma conta que era para ser poupança, e aí eles me mandaram hoje um cartão, deixa eu ver aqui, eu nem tinha me atentado para isso, viu? Aqui, eles mandaram para mim, tá vendo? Era para ser um cartão, deixa eu botar o dedo, era para ser um cartão de, não era para ser Visa, era para ser um cartão, não vou mostrar a bandeira, porque pode ser que digam que eu estou falando mal da companhia. Mandaram esse cartão para me entregaram no dia, né, que eu fiz a conta, só que eu não me atentei para isso aqui. E hoje me chega um cartão Visa, né? Aí eu vou ter que ligar para o banco para fechar. E esse é o ponto que eu quero mostrar para vocês. Vou digitar aqui o número atrás do cartão para cancelar a conta que eu não pedi. E vocês vão ver. São 4,58, né? Aí aqui eu falei, falar bem-vinda, depois falar bom-vindo. Aí manda a pessoa colocar o número do cartão, deixa eu ver. Aí tem que colocar o número do cartão. Aí depois de colocar o número do cartão, a gente tem que botar uma senha de 3 dígitos. Aí eles vão dar depois as 3 opções. Depois de tudo isso eles dizem, só um momento. Aí agora eu tenho que falar. Aperte 1 para desabilitar. Aí diz, aperte 0 para falar com a pessoa. Check in account. Pra, por isso que eu tô botando perto para vocês ouvirem. 63 minutos para atender o telefone. Minutos é brincadeira. Vou dar uma pausa nesse vídeo porque não vou deixar vocês esperando 63 minutos, né? Tá bom, vou dar uma pausa porque um vídeo desse tamanho, meu filho, sinceramente. Menina, eu já disse, você se inscreve lá, tem um site. Olhe no site pra você ver se não é o que eu tô dizendo. Junta Comercial, não sei se eu falei outro nome. Você se registra na Junta Comercial. Agora o resto do processo não sei como é que tá não, porque eu procurei aqui pra mostrar e não achei. Já 5 e 9 já. Sinceramente, viu? Demais isso. Na hora de fazer cartão, é no instante. Para atender o povo. Vou delegar, porque eu não estou ocupando o telefone por nada. Eu podia estar fazendo outra coisa. Ok. Obrigada por ter assistido ele. Fiquem com Deus. Estou com raiva mesmo, não tem jeito. Bem, eu pensei que eu não ia chegar no final da gravação e eu cheguei finalmente no final da gravação. E aí eu liguei pra eles de volta, né? Depois que eu desliguei a câmera com vocês, respirei fundo e liguei pra eles e cancelei. E aí me passaram pra cancelar o check-in, que é meu nome é check-in, é conta corrente. Olha, aprendam. Check-in, conta corrente. Credit, cartão de crédito. Saving é o que eu queria, que é saving é... Como é o nome disso? Saving, minha gente. Poupança. Então eles fecharam, veio um caderninho pra mim, né? Não tem nem como eu não mostrar o caderninho. Veio esse caderninho pra mim com todas as explicações nossas, né? Eles foram muito educados, era bom que vocês ouvissem o inglês deles, que eles perguntam se você quer francês ou inglês, né? E aí, tá, eles assim, destruam o cartão, eu vou destruir, eles dizem que é pra cortar o cartão. Tá aqui. Tá aqui o cartão. Eu tenho que cobrir tudo, todos os dados, né? Porque vocês sabem que tem muita gente que gosta de copiar. E aí, como é que eu vou destruir o cartão? Vocês acham que eu vou cortar o cartão? Jamais. Eu não sou dessas, eu sou das piores. Eu vou mostrar a vocês como é que eu destruo um cartão. Saquinho. Vocês vão ver como é que eu aprendi a destruir um cartão. Eu aprendi a destruir um cartão é desse jeito, bem trash, bem doido. Eu vou destruir aqui, ó. Aqui que eu destruo um cartão. Essa merda. Aqui, desse jeito, existe uma merda de um cartão que eu não pedi essa porra, não perdi essa porcaria. É assim que eu destruo tudo, nunca mais. Quero ver alguém copiar um cartão meu, aí tá ele. Ainda é assim que se destrói um cartão. O resto, agora eu vou cobrir por cada fundo, sem cortes. A merda é assim, vai ver se é uma fumaça. Eu vou abrir aqui a porta. Olha neve aqui. Neve. Aí. Vocês pensam que eu tô de brincadeira, rapaz. É assim que se destrói um cartão. Desse jeito. Vou até tirar ele da coisa pra queimar mais rápido, porque senão vai ser só essa demora toda pra queimar uma merda de um cartão. Ele já grudou aqui. Agora, churrasco de cartão. Quase queimou meu dedo. Vamos lá, churrasqueira de cartão agora. Vai ficar um cheiro de papel queimado aqui. Não tá nem aí. Esse é um papel inqueimável. Tá aqui essa porra desse cartão. Fiquei-me, meu, fiquei-me. Deixa eu ligar outro, sei lá, trash. Agora vai, churrasco. Você gosta de churrasco? Eu também gosto de churrasco. Eu detesto quando me mandam um cartão que eu não pedi. Tá vendo? É isso aí que é o César. Adiós, querido. Vamos para esquentar o corpo. Olha. Eu não estou fumando. É hoje que tá frio pra caramba. Quando tinha sol, tá uma beleza. Agora, hoje cedo tinha sol. Eu ainda nem andei com o meu cachorrinho. A pessoa tá literalmente fumaçuda. E é isso. Não vou fazer vocês assistirem uma queima no cristão até o fim, né? Aí vão dizer, não, eu não queimou o cartão, não. Não queimei por quê? Por que que eu não queimaria? Por que que eu não queimaria o cartão? Me diga. Se eu não quero um cartão, me diga. Olha lá aqui. Sendo queimado. Vai queimar, e é hoje. Me grudou aqui dentro. Vai queimar. Deixa eu fechar aqui pro cadáver na cera. Tem alergia a essa fumaça de papel. Roubar minhas contas é porque foi no banco mesmo. Eu quase queimei minha mão. É roubar da minha carteira, jamais. Jogar cartão em lixo, nunca. Não tá isso, já era. Do pó vier e a pó voltarás. Não cartão, agora nenhum. Nem pra mostrar, nem um fuligem, nada. Pronto, já virou uma lareira. Aquela lareira de Natal é essa aqui, a churrasqueira. Pronto, make sure, tenho certeza que queimou tudo. Agora subi, filho, o cartão queimado. E Luziana acabou com o pulmão, queimando o cartão. Olha lá aqui. Queimando. Cheguei, meu filho. Então, está vendo esse o azul aqui? É o cartão queimando, o azul. Você conhece a cor de cartão platino? Platino, meu ó. Quase ia soltar um palavrão. conforto aqui. Quase, digo, quase nada. Lá se vai. Um bom abraço. É tudo, né? Ok. Ok? Então, obrigada por terem assistido. Beijo e fiquemos com Deus. Aprenda a queimar um cartão de verdade. Não é nada de cortar cartão, não. Você corta e o povo monta de volta.